boa tarde, boa noite, boa madrugada, segunda manga madura. Ó, tô meio chateado com a galera do Facebook aí, eu tenho mais de 3.500 amigos adicionados lá e estão farciando comigo. Tá sendo um Facebook aí. Bem-vindos, está no ar o terceiro programa Piracicabana, um simprão na net. Já comecei dando dura na galera, né? Hoje nós vamos mostrar o 20º Rodeio Tavorense, uma festa que aconteceu no Estadão do Paraná, no Norte Pioneiro, onde nós tivemos como presidente o meu amigo Djalminha, gente boníssima, prefeito Cláudio Rivelino, vice-prefeito Neto Calil, toda a galera da comissão, um grande abraço do Piracicabana e muito obrigado por confiar no nosso trabalho mais uma vez. Primeiro bloco hoje começa com Rodeio em Cavalo, tropa do Dominguinho de Fartura. Tempo é curto, vamos pro que interessa, Rodeio, Roda VT. A galera de frente, quando jogar o braço pra cima, solta o grito também, hein? Vai! Arnoldo Aurélio, ele do alto piquiri, abre a porteira, foi embora, outra borboleta, é a tropa do Dominguinho, meu Deus do céu, meu Deus do céu! Recordo com uma salva de palmas, a tropa do Dominguinho de Fartura! Olha, Piracicabana, nós vamos poder acompanhar. Lembrar. Perereca, escutando umas modas dessas, só 5 sacos de carvão é brasa forte. Para não fazer um churrascão, é ou não é? Abre a porteira, pois pra fora viajou, pra outra parada, vai lá, menino. Bate, puxa, cutuca. Rosinha, você é cavaleiro bom. Você tem que parar essa porra, Rosinha. Morninha linda. Seu show fez bonito, as vias do Santos Martins. São 32 motos 0 quilômetro, 4 automóveis, uma boa égua, potrafada, cia de rodeio do Dominguinho. É o paranaense cavalo take do Dominguinho. Você já viveu comigo. Balançou a cabeça, pediu a porteira, lançou pra fora, vai lá meu menino. Aproveita esse cavalo, ele é bom. Você é profissional, você é duro também. Olha que show de roseta, pode pegar, pode pegar. Piracicabana, o menino já faturou 10 motos 0 quilômetro. Eu queria parabenizar Dominguinho de Fartura. Eu vi hoje o sorteio, participei do sorteio. Se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, que delícia, delícia. Ai, o cavaleiro Rodrigo, Rodrigo Pedro Rosa de Indaiatuba, cavalo Balu, tropa do Dominguinho. Em nome do sindicato rural, vai trabalhando ele. Olha que show de habilidade, pode pegar o Balu. Piracicabana, de acordo com o rodeio, vai afunilando. Os tropeiros vão colocando os melhores animais. Os cowboys vão comemorando, porque sabem que tem que se expor ao máximo para fazer uma boa apresentação, para poder pintar o menino. Animal piloto, tropa do Dominguinho de Fartura. Tá pronto o boiadeiro, tá pronto ele. Ele vai sair em nome do mutirão materiais para a construção. Doador do prêmio da rodeio cutiano. Capricha, menino dele, espora para ganhar. Aí é disputa semifinal. Amanhã é disputa final. Pega ele! Com quem estudei. Meu cavalo ligeiro. Os competidores do Cutiano estão fazendo o dever de casa. Precisam parar num bom animal para serem avaliados desses competidores de hoje. Dois competidores. Green Valley 2. É o loteamento que vai descarregar os animais. Vem um cowboy. Antônio Domingues de Fartura lançou pra fora, viajou cavalo Apache. É o cavalo duro da companhia do Domingues de Fartura. Capricha, meninão. Ele espora cutuca pra ganhar dinheiro. Ele é profissional, ele é bom pra pegar. Em nome da Agropecuária Santa Clara, da família Vieira, patrocinadores do primeiro prêmio Rodeio no Cutiano Tom. Boiadeiro preparado, Carlos Rodrigues Lemes. Ele vem de Goiânia, vem lá da capital do Goiás. Abre a poeira na perna branca. É a tropa do Domingo de Fartura. Trabalha legal, Rosetinho bateu, puxou. Capricha, menino, pra ganhar dinheiro. Roseta que sobe e desce o dinheiro. Cresce pra pegar. Antes de perder você, eu
não. É, perereca moda é boa, rodeia do Cutiano. Nós vamos poder acompanhar nos telões o menino, o sufoco que esse menino passa pra se reposicionar, ficar sentadinho no Cutiano, levantar bastante a espora pra ver se consegue atingir. Eu tô aqui vendo aqui um monte de material que já tá chegando. Hoje eu vou destacar dois aqui no nosso Piracicabano Cintrão na NET. Abração a dupla Maico e Renato, tá lançando um novo CD aqui com a música Novinha. E o nome da música é Novinha, apesar dela ser novinha também. CDzaço aqui com participação de João Neto, Frederico, Mato Grosso e Matias e Durval e Davi. Recebi também o CD do Vado e Leandro. Vado e Leandro, promessa universitária também. Galera aqui ó, que mandou o CD pra gente divulgar. Vado e Leandro e Maico e Renato. Deixa eu mandar um forte abraço aqui, meu amigo Elson Rocha, do Guarujá, aos amigos da Argentina e as crianças que pedem. Pira, manda um beijo pra nós. Tá mandado a todas as crianças que assistiram ao nosso programa. Ó, quem assiste nosso programa lá em Nova York é o Jefferson Lorenzetti. Alô, Jefferson Lorenzetti, galera de Nova York, um abraço pra vocês, tá? Eu vou aprender a falar inglês porque eu só sei falar duas coisas. Thank you e hot dog. Foi o que eu aprendi a falar em inglês até agora. Pelo menos já sei falar obrigado e não vou morrer de fome. A Carla Prado e o Francisco Félix da Silveira, vocês conhecem ele? É o Cisco, campeão de Barretos, campeão de Rio Verde, foi para os Estados Unidos. Estou bolando um programa especial com o meu amigo Cisco aqui no Piracicabano, um Cimprão na NET. Deixa eu mandar mais um abraço aqui ao meu amigo Gleison Parra Mendonça, o maior fazedor de versos do Brasil. Gleison, tá morando em Santa Albertina agora. Um abraço para você, para tua esposa, para teu filho, grande jogador de futebol. Abraço, viu, Gleison? O João Parra. João Parra não é Mendonça não, mas João Parra, esse é de Pacaembu, tem nada a ver com o Gleison Parra Mendonça. João Parra, um abraço pra você e todo o pessoal aí de Pacaembu, abração do Pira. E de Piracicaba, meu amigo Richard Oliveira, esse também dá uma força grande pra nós divulgar o programa na NET. Vamos com o bloco do Rodeio em Touros agora, e se você quiser comprar DVD de rodeio, acesse aqui www.tvom.com.br. Vamos para Rodeio em Touro, Rodeio de Joaquim Távora, Norte Pioneiro do Paranazão, querido. Vai começar! Nosso empresário acabou de ligar. E o quê? Acaba de fechar a tour no Paraná. E tomou arama sexta-feira em Maringá. Tô tirando o pé do... Autoriza, vai embora, Valdir, Valdir, Valdir de Souza Grilo. Deixa rodar, tá na tua mão, tá dentro do teu escritório. Ei, Valdir! Valdir, Valdir de Souza Grilo, arrisca todas as fichas nessa semifinal, Tom. Pessoal, vamos dar ok. No chão, se você não entende, não vê. Se não me vê, não entende. Prepara o boiadeiro, vai embora, Fábio Pereira do Guaraci, capricha menino, é o touro prateado, entrou no território do bovino. Te vejo errando, isso não é... Nós vamos prestar atenção nos telões, quando o Piracicabano diz entrou no território do bovino, é que o cowboy afasta um pouquinho da corda, olha a saúde do touro. A esposa ciumenta, o freio de mão chega, fedelona queimada. Abriu a porteira, é lá no segundo andar, vai o William da Silva de Oliveira. É lá no lombado, touro catiça, passando por cima. A casa que o meu bem mora. Piracicabano, esse menino, durante os dois dias, sorteou o mesmo touro, rapaz. Um touro nada bom, vai no primeiro. O Neco já tá bebendo deitado pra não cair. Alô, meu amigo gaúcho. Abriu o porteiro, o Adriano Fernando de Souza. É da Anaponga, vai menino, touro último. Gole, botou na tua mão, é pra ganhar dinheiro, é pra crescer a nota do boiadeiro, boa menino! Um show de montaria, em nome do Neto Calil, doador do quarto prêmio, rodeio em touro! O menino comemora, sabe que se quisesse passar pra disputa final, precisaria parar num touro muito bom, rodando na direita, na mão do cowboy, braço de equilíbrio, tentando jogar atrás da nuca. Beijo do prega ao chique, meu amigo DJ Perereca, o maior repertório musical. Parabéns, viu, Perereca, parabéns pelo seu repertório. Portão de número 6, vem ele, Júnior Barreto de Nossa Senhora das Graças. É o touro Aerojump, vai lá, menino, Aerojump pula lá em cima da boiada CCP. É do Carlos César Piscini, Cláudio Rivelino patrocina essa montada. Yeah.
É, infelizmente flagrado uma irregularidade do professor Flosvaldo Sertari. Aquele braço de equilíbrio não pode tocar em nada, nem na cerca, nem no próprio corpo, nem no animal. O menino toma um... Mas não tem emoção, eu e você aqui é dupla solidão. Abriu, pôs pra fora todo o Black House. Uma máquina de fundo, vai lá meu menino. Explodiu, puxou pra as mãos, tá de baixo. Vem com nós pro boteco, vem tomar. Dione Cleiton da Silva de Corumbá, tá aí do Sul. Segura um pouquinho essa montaria, Celso, que nós vamos poder acompanhar. Primeiro aquela perna esquerda, todo mundo prestando atenção. Apenas... Vamos dançar. Abriu a porteira, o Ezequiel Bueno da Rocha, vai lá, Ezequiel. Ai, Ezequiel. Pessoal, pessoal das porteiras aí, vamos abrir rapidinho as porteiras, moçada. O menino tocou um totozinho ali, ó. Vamos ver se vai precisar da assistência médica na arena, Piracicabana. Nós vamos acompanhar nos telões a importância... Eis aqui. Alexandro dos Santos de Paranapoema. Abriu o touro caipira, vai embora menino. A companhia do Jair Gregório. Puxa pras mãos. É, o menino não acredita no que tá vendo, Piracicabano. Um touro rodando na mão. Só que é o primeiro pulo do touro, afasta ele da... Tô nervoso. Tem um cavaleiro, Luiz Antônio Thiago Reis. Aproveita Luizinho de Joaquim Távora, o menino. Rodou na tua mão, faz bonito. Grita pra ele parar. Grita pra ele parar no gol. Só mais um ponto, Cowboy. É touro do Jair Gregório. Uma salva de palmas. É pra acabar. Só mais um pouco, Cowboy. Um sufoco que o menino faz pra parar no touro. Porque o touro começa com uma batida bem boa e de repente... Cai a anca, vai levantando a frente, tentando jogar o competidor para a cabeça. Só que o cowboy centrado, colocado, cintura, quadril, 100% de aproveitamento. Chegando nota 81 pontos. Piracicabano, um simprão na net. Lembrando que eu preciso sempre de 500 acessos no mínimo no vídeo do YouTube para que eles me liberem o canal para eu postar sempre o programa na frente. Tá bom? Conto com vocês então. Muito obrigado pelo carinho de todo mundo. Lembrando que a Campolina, a verdadeira loja do Cowboy em São José do Rio Preto, e a Bad Horse, minha parceira, os dois parceiros de muitos anos, vão estar disponibilizando prints pra gente sortear aqui no nosso programa. Mande seu e-mail aqui, ó, pira@granadanet.com.br. Conto com vocês e até o próximo programa, se Deus quiser. Beijão do Piracicabano, Elson Rocha do Guarujá. Ajeita um apartamento nas férias, nós vamos aí passear. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Até o quarto programa, se Deus quiser. Tchau, tchau. Mulherada pra poder dançar com nós. Paraná, Paraná, Paraná. Mulherada animada, hoje o bicho vai pegar. Paraná, Paraná, Paraná. Pedro Paulo e Alex com a dor do Paraná. Paraná, Paraná, Paraná. Mulherada animada, hoje o bicho vai pegar. Paraná, Paraná, Paraná. Vamos, vem com nós, com a dor do Paraná. Só churrasqueando com carne de primeira. Picanha e filé de segunda a sexta-feira. Tamo playboy só pegando a mulherada. Hoje vamos zoar e curtir com a pingaiada. Paraná, Paraná, Paraná. Mulherada animada, hoje o bicho vai pegar. Paraná, Paraná, Paraná. Pedro Paulo e Alex.